Primeiro, nós temos que saber o seguinte: dentro de uma reconstrução, dentro de um processo de você conseguir atrair o seu ex-marido ou ex-esposa de volta, é muito importante. Porque eu vou falar o que nós não devemos fazer no primeiro momento. Por que isso, pessoal? Porque o que eu vejo em relação ao tempo é que muitas vezes as pessoas passam muito tempo, não é uma regra 100%. Não é. Mas o que acontece é, muitas pessoas passam muito tempo separado desnecessariamente. Ah, Luciano, é que eu já estou há 1 ano, 2 anos. Se você for ver a trajetória da pessoa, você vai ver que ela está há 2 anos fazendo mais do mesmo e cometendo erros. Então, não é que a separação e a reversão está demorando, mas é que a pessoa não está aplicando as coisas corretas. E aí, naturalmente, isso vai prolongando cada vez mais o tempo. Então, o primeiro ponto é você entender essa situação. Você precisa entender essa situação. Então, veja, muitas pessoas estão prolongando o tempo de separação por desconhecimento. Olha só, pessoal. A galera que entra mais rápido dentro de um processo costuma encurtar bastante. Tem uma regra? Não, porque se depender da situação que você terminou com, sei lá, muita briga, muita discussão, muita ofensa e assim por diante, aí naturalmente esse tempo ele vai ser mais prolongado. Mas o que eu quero dizer, não é para você pensar em qual tempo é o tempo certo, mas pensar no seguinte: que você pode reduzir pela metade, um terço ou um quarto o tempo que você ficaria separado se você fizer as coisas corretas. O que vai mudar é a base para fazer, entre aspas, esse cálculo, vamos dizer assim, tá? Estou falando matematicamente, mas não é matemática, é só para poder exemplificar aqui para você, tá? Então, o que que acontece? Vamos supor que por causa de traição, como a gente vem falando, ou por causa de alguma coisa que aconteceu da sua parte, ou muita ofensa, muita briga, a pessoa está muito magoada e aquela história toda. Vamos supor que, mesmo que você faça tudo certo, é um período que você levaria aí, sei lá, 10 meses, 1 ano, para você conseguir atrair a pessoa de volta. Isso se você fizer tudo certo, começar a trabalhar a sua evolução na data zero, ou seja, hoje. Aí a pessoa faz o quê? Ela não muda, ela não estuda, ela não para de cometer os erros, às vezes até pelo simples fato de nem conhecer esse mundo que a gente está falando aqui. E ela vai, ela tenta, ela implora, ela vai atrás, aí ela some, ela fica com raiva, aí ela, sem querer, faz um contato zero ali, meio capenga, meio na gambiarra. Aí o ex, de repente, volta. Aí ele volta, mas não para a relação, mas ele aparece, faz uma aproximação. Aí essa pessoa que ainda não está preparada, ela vai, comete mais alguns erros, ou ela tem uma recaída. Aí no dia seguinte o ex está de novo afastado, e ela vai lá e cobra a pessoa. Então, todo esse período que eu estou falando pode ter passado aí pelo menos mais 6 meses ou 1 ano antes da pessoa fazer o certo. Então, imagina, o que levaria 1 ano? Ela já perdeu mais 1 ano. Então, ou seja, ela já vai, nessa brincadeira de desconhecimento, ela vai dobrar o tempo de separação. Ou vai triplicar. Por quê? Todas as vezes que eu faço algum movimento, uma reaproximação, e eu não tenho uma sabedoria, ou ainda estou muito fragilizado, você vai voltar 5, 6 casas no tabuleiro. Vamos imaginar essa metáfora. Então você volta um monte de casa para trás. Nessa que você volta um monte de casa para trás, o tempo começa a contar do zero de novo. Então, o que que eu falo para vocês? Galera, quanto antes você começar a fazer as coisas certas, e eu vou falar aqui, começar a, por exemplo, não cometer os erros. Entende? Não cometer os erros, você vai encurtar o tempo das suas possibilidades e chances. E claro,
quanto mais próximo, mais rápido, mais fácil, entre aspas, vai ficando. Se você vai errando e perde a mão, e aí você chuta tudo para cima porque está com raiva, aí você vai com outra pessoa, aí depois você volta, e nessa brincadeira aí fica um samba doido aí, e você passa aí 10, 15 anos. Aí lá na frente você fala, poxa vida, mas até hoje eu sei que eu poderia ter feito diferente, eu não devia ter brigado tanto e tal. E aí, se, pô, vai ser a mesma coisa, uma reconstrução, 10 anos depois do que você que está aí há 6 meses, 1 ano, ou até 2 anos. Sempre que passa mais tempo, fica um pouco mais desafiador. E aí vem a resposta para o nosso tema. É possível reverter com muito tempo? Sempre há chances.